Tá me ouvindo bem? Tô ouvindo bem. Estamos todos refém da tecnologia. Sim. Total, Nossa. total, total, hein? Total. Mas pode voltar, Marcos, aí na sua fala aí, né? Fomos interrompidos aí com esse bug do Sim. Instagram aí. Agora Esse sim, bug. voltei. Então, nesses tempos de quarentena, a gente tem. Aí tem, ó, quais são os problemas que a gente percebeu? Que precisamos de uma internet ultra, e o Brasil às vezes não fornece essa internet que a gente tanto necessita, né? Por exemplo, à medida que eu fui dando algumas aulas ou participando de algumas aulas, fui aumentando a capacidade, né, a quantidade de gigabytes da minha internet. E percebe-se que, mesmo você tendo essa quantidade, o fornecimento é péssimo, né? Mas a gente vai se adaptando. Então, no Brasil, não estamos incluídos digitalmente, né? Por quê? Pelos recursos que a É gente tem de verdade. acesso à internet, acesso aos recursos digitais é quase complicado. Mas, voltando ao assunto, né, da inteligência artificial, essas aplicações, elas são inerentes. Eu acho que eu perdi muita pergunta aí que eu vi o pessoal fazendo. Não sei se você recorda de alguma. Aí você pode Ah, estar. sim. A gente já tem aqui umas perguntas aqui, os comentários, já posso até ir encaminhando, se você quiser. Sim. Pode ser? Pode ir que aí a gente vai debatendo. Pode ser? Vou começar aqui as perguntas, Pode então. ser. A primeira pergunta do Eric Pires diz assim: você tem conhecimento da possibilidade da inteligência artificial escrever um livro sobre ciência da informação? Oh, isso aí já é. Seria muito bom, né? É muito bom, né? Fazer essa publicação em formato de livro. Mas aí eu estou me organizando, estruturando, mas aí convidar alguns pesquisadores também para discutir essa temática, né? Porque eu digo, ainda sou um menino da área, eu estou estudando, né? Existem pesquisadores no Brasil que até mesmo já têm estudado há muito tempo essa temática, ou já tem até mesmo certas publicações, e a gente pode estar fazendo sim um e-book com publicações voltadas da inteligência artificial com a ciência da informação, né? Um livro. Isso é disponibilizado, mas aí já é uma proposta a se pensar já. Nessa pandemia a gente tem que produzir bastante, né? Tem um comentário aqui também do Eric Pires que diz assim: no CBBD do ano passado, apresentei um trabalho sobre uma inteligência artificial chamada Watson e fui questionado se a inteligência artificial poderia tomar o lugar do bibliotecário. Nossa. É, acontece, Eric, mas o Watson aí é uma tecnologia da IBM que já está há bastante tempo, né? Aí no mercado aí. Sim. Tá, sim. É o famoso chatbots, né? Por exemplo, tem Sim. alguns. Quando você vai ver. Vamos botar uma coisa mais simples. Quando você vai fazer um contato com o seu cartão. E aí seu cartão veio com juros bem alto, né? E Sim. você vai lá contestar aquele seu cartão. Né? Hoje em dia, até a inteligência artificial, nos bancos também estão tudo implementado, a conta digital. Quem diria que uma Caixa Econômica ou um Banco do Brasil ia implementar, né, a conta digital, né, que as pessoas poderiam estar abrindo esse recurso pelo celular, mandando seus documentos, né, igual quando o Uber chegou no Brasil, todo mundo ficou um pouco assustado. Por quê? A forma de avaliação do Uber é o quê? Você tirar foto do carro, foto sua com o carro, foto sua com o documento, e aí você manda para o Uber, o Uber faz o cadastro. Caso a foto esteja irregular, ou com alguma imagem distorcida, ele manda novamente para você até aquela foto atingir a qualidade criteriosa para o seu cadastro no Uber, né? Outra coisa também, por exemplo, o Inter. Não estou fazendo propaganda, só estou dando exemplos, tá? Sim. O Inter, o Nubank, né? Ou então outras contas digitais. Como é que você faz o cadastro da conta digital? Você pega, tira a foto do seu rosto lá, né? Manda para a conta digital abre, vê a inconsistência e aí abre sua conta digital lá no Nubank. Então todo o seu dinheiro é movimentado por conta digital. Por exemplo, um dos donos da Nubank no Brasil, ele quase não tem pessoas trabalhando com ele, porque existe, né, integral. Claro que são alguns serviços que eu menciono a vocês que
pelo uso da máquina, né? Pelo uso da máquina você consegue estar utilizando. Mas diga vocês, o profissional da informação não tem o medo. É uma coisa que a gente vai ter que trabalhar. É uma coisa que vai já está da gente. Estamos utilizando dia a dia e quando formos para as unidades de formação ou então mesmo no nosso processo formativo, a gente vai estar utilizando esses resultados até mesmo de forma interativa para Nossa, sendo travou aqui. muda, Ah, IBM voltou. criando máquinas maiores, Microsoft também, nunca vai substituir a capacidade humana. Por quê? Ele vai precisar do processo de programação. Por isso que eu, às vezes, até reforçava, o bibliotecário precisa conhecer esse processo computacional. Precisa desse estudo. Imagine um bibliotecário ele realizando, né, um serviço de implementação de inteligência artificial dentro de uma empresa, com o conhecimento técnico que ele tem, que é o quê? Focado no usuário. Imagine ele tendo essa visão. Então, ele vai oferecer um serviço muito mais, né? Claro, não é falando dos outros tipos de profissionais, da computação, da engenharia, né? Não estou mencionando isso, mas o perfil formativo nosso, né, que é o profissional bibliotecário, ele tem um perfil muito mais de fornecer o processo de informação. Então, pensem nisso, pensem nessa perspectiva, né? Então, vai ser bastante importante ter esse profissional multifacetado, profissional 4.0. Eu já digo que é o 5.0. O bibliotecário tem que pensar perspectiva, entendeu? Sim. Temos outra pergunta aqui da professora Bárbara Coelho. Diz assim: como podemos utilizar estes exemplos na biblioteca? Acho que já você até respondeu, né, ao longo da sua fala, mas quiser complementar alguma coisa. Sim, tem várias tecnologias. A professora Bárbara também foi minha orientadora na graduação. E que bom ela também está participando. Professora Thelma, estou vendo aqui bem rápido. Professor Raimundo, agora no doutorado. Dentro dessas perspectivas, por exemplo, a gente estudava na Universidade Federal do Sergipe, a gente tem um grupo de pesquisa, o LTI. E lá a gente estudava as temáticas voltadas para a tecnologia. Teve até um evento que teve um patrocinador da Microsoft e da IBM também. Então, a Watson, né, que é o famoso utilizado para as comunicações, os bancos utilizam para fazer essa interação. Então, até mesmo um aplicativo no Banco do Brasil, no Itaú, ele roda de forma automática para você a partir do serviço que você deseja. Então, por exemplo, quando você quer verificar seu saldo. Então, você está vendo lá que tem algum problema no saldo. Então, você entra lá e quais são as opções que você quer verificar. Por exemplo, quem já viu propaganda da Vivo, a Aura, da Bradesco, né? Que tem um processo Sim. da BIA, né? Está toda hora aí passando na televisão. Entendeu? Então, Tem os a inteligência artificial ela vai estar ligada dentro do nosso processo Sim. cognitivo, nosso processo de tecnologia hoje em dia, até mesmo se você for de avaliação, o que é a tecnologia hoje para você antes e depois da pandemia. Vocês vão perceber que vão inserir na nossa vida de uma forma total, que a gente já é uma parte do nosso corpo, né? Hoje a gente, antes de acordar, a primeira coisa que a gente faz, Olha o pega às vezes celular. até o celular, já olha as mensagens do dia, né? Aí os psicólogos às vezes ficam arretados, rapaz, você tem que acordar, fazer o processo de despertar, né? Respirar um pouco, né? Para depois você pegar no celular. Mas hoje já acorda já pegando o celular, já vendo a hora, já vendo se tem mensagem, já levanta para depois a gente fazer o processo corporal, tomar banho, tomar café e seguir nosso mundo. Né? Então você vê que a tecnologia hoje já não tem como a gente sair. Tem até um documentário no YouTube que é a idade da inteligência artificial, The Age of AI. Como é um documentário em inglês, mas tem a legenda em português. Tá? E aí vocês podem estar assistindo esse documentário lá, bem diversos aspectos, espaços. Então, vale a pena vocês estarem assistindo. Né? E a inteligência artificial está
aí. Eu tenho mais perguntas aqui. Maxon, que é da Nádia Helena. Helena, ela fala assim: o setor de TI lá do trabalho usa o Alexa. Você sabe, você também usa? Como poderíamos usar na biblioteca? Acho que voltou agora aqui. Acho que a conexão também está instável, né? Tá me ouvindo, Max? Estão me ouvindo agora? Tá chegando aqui o áudio ainda, mas ainda tá travando a imagem. Tá? Estão me ouvindo agora? Ah, voltou, voltou, voltou. Eu acho assim, como hoje, eu acho que o Brasil está em casa, todo mundo está usando a internet. Essa instabilidade vai ser bem frequente, né? Sim. Sobretudo no Sudeste, no Nordeste mesmo, a maioria dos estados, né? Que Acho assim, porque assim. anteciparam o seu voto. Eu acho assim, como hoje, eu acho que o Brasil está em casa, todo mundo está usando a internet, essa instabilidade vai ser bem frequente, né? Por exemplo, no Sudeste, Nordeste mesmo, a maioria dos estados decretaram, por exemplo, anteciparam o São João, né? Por isso que eu estou até com o um chapéuzinho aqui para caracterizar. Norte e Nordeste estão. Fizer esse processo de antecipação. Então, todo mundo está em casa. Todo mundo está fazendo o quê? Acessando a internet. Tá sem áudio agora, não tô Estou ouvindo fazendo mais. uso das tecnologias, né? Mas voltando à Voltou, utilização. voltou de O novo. Alexa, ela vai possibilitar. Tá muito instável a conexão. Mas tá ok, tá, já tô lhe ouvindo já. Voltou? Pessoal, pode mexer. Falou para ouvir? E Maxon, é o que você acha da gente fechar a live e você entra de novo? Tá muito instável a sua conexão, pode ser? Pode ser, sim. Só um Falou para instante, a ouvir? gente vai vai fechar aqui para você e você solicita uma nova participação, tá bom? Sim. Gente, só um instante, a gente vai chamar aqui o Maxon de novo, porque a conexão tá muito instável, né? Aqui da internet. Muitas pessoas assistindo aí a live, deve ser bem. Não sei se tá tendo alguma live da Anitta ou da Marília Mendonça, né? Porque normalmente são esse tipo de live que desestabilizam o Instagram. Estamos chamando aqui o Maxon novamente. Pronto, estamos adicionando ele aqui agora. Vamos aguardar. Voltei. Ou é o Instagram, ou é a nossa live. Que tá parando a internet ali. É verdade. Legal, que bom. Voltou. Agora tá bom o áudio. Consigo lhe ouvir bem. Ah, maravilha. Que ótimo, que ótimo. Mas assim, ó, esse processo. E é muito bom estudar. Então, o processo da inteligência artificial, até vou reunir alguns outros professores e pesquisadores da área, para a gente estar até mesmo criando um. Vocês conseguem me ouvir? Estão ouvindo? Nossa, parou o som aqui. Ah, voltou. Max, eu tenho outra pergunta aqui. Voltou? Tem comentários, na verdade. Biblioteca surda, coloca assim: só não compreendo porque no Brasil a inteligência artificial veio tão. Ela não veio tarde para o Brasil. A questão é porque tomamos conhecimentos sobre o seu alcance mais recente.
Biblioteca Surda também coloca aqui a identificação dos desaparecidos através dos bombeiros, acho que era com uso de inteligência artificial e drones. E o Eric Pires pergunta: no Brasil, você conhece alguma biblioteca que tenha serviço de atendimento virtual sob os alicerces da inteligência artificial? Sim, nós já temos, né? Por exemplo, a FAPESP, ela diz alguns estudos voltados para a inteligência artificial, né? Existem outras instituições, a de Santa Catarina, ela tem algumas implementações bem pequenas da inteligência artificial. Claro que é um processo em estudo, né? Por exemplo, hoje em dia, com as bibliotecas fechadas, em sua maioria. Né, esses serviços internos pararam, né? Então, mas existem outras unidades de informação no Brasil, muito pincelado. Por quê? Pela dificuldade de entendimento da área, de inteligência artificial dentro da nossa área, né? Inclusive o medo, às vezes até mesmo do profissional da informação, né, em estar estudando essa temática, por pensar que vai envolver aspectos de somente, né? Não, como não tive essa formação de programação, não vou estar estudando essa temática. Mas tem curiosidade, curiosidade todo mundo vai ter, porque é algo que é bacana para a gente, né? Traz com outro olhar. Mas a inteligência artificial é ainda amplificada na nossa área, né? Então, às vezes existem pesquisadores que pesquisam isso, faz publicação, existem diversos docentes da nossa área, né? Porém, o que é que eu penso? Até não é uma crítica, mas assim, a nossa área é que de opções, de interdisciplinaridades que podem ser estudadas, até mesmo de estar discutindo. Porém, né, eu acho que o meio que o comodismo, né, vai deixando às vezes levar. E a gente também tem um processo político, né, que às vezes facilita mais ainda, que às vezes amedronta os pesquisadores da área de estar fazendo essas inserções. Então, são diversos fatores. Não é só culpar somente a área da ciência da informação, não. Existem diversos fatores que às vezes ocasionam isso. Até não só na nossa área, como outras áreas também, às vezes por falta de recurso. Sim. Até mesmo avançar um projeto. Tem outro comentário, Porque na falta verdade, aqui do recurso, Rodrigo falta de apoio. Carvalho. Ops, acabei me interrompendo porque eu pensei, tem um delay aqui, eu pensei que fosse um intervalo para falar, mas pode concluir seu pensamento aí. Tá. Então, como eu estava falando, né? Então, é bacana essa discussão. Percebo que a maioria das lives estão sendo bastante, né, pelo aspecto de estar discutindo temáticas que às vezes um profissional estudando, né? Então a live ela está oportunizando conhecimento. Claro que eu estou no processo de estudo a respeito dessa aplicação da área, né? Mas assim, outros pesquisadores que existem no mundo, né, já têm esse perfil já, né, de inserir, discutir essa temática com sabendo dos aspectos voltados para a unidade de informação, né? Já vive até mesmo essa experiência profissional, né? Dessa implementação. E a gente utiliza isso no nosso dia a dia. Temos um comentário aqui do Rodrigo de Carvalho, diz assim: Professor Max, sabemos que a informática está com uma velocidade muito grande, pois como muitos professores vêm fazendo, a utilização do mesmo para dar continuidade ao trabalho em meio à pandemia. A professora Bárbara Coelho comenta também que ela não está distante das atividades que a biblioteca realiza em relação à inteligência artificial. E também temos duas perguntas aqui. Uma eu acho que você já até respondeu no meio aí da sua fala, e uma outra que eu vou logo fazer a pergunta, tá? Diz assim, é do Tiago Pinheiro. Maxon, tem como dar um exemplo prático de como o bibliotecário pode utilizar a inteligência artificial na biblioteca? Aí a segunda é do Lopes Like, diz assim, eu tenho uma pergunta, professor.
O que um bibliotecário pode fazer em relação à mineração de dados? Seria algo como classificar os dados? Aí você já aproveita aí, Bacana. complementa a primeira fala e É, responde. a temática da inteligência artificial ela envolve também o Big Data, a ciência de dados, que também é outro estudo que eu tenho da área, né? São duas temáticas que eu tenho como linha de pesquisa, que é a inteligência artificial e a ciência de dados, né? Que são Sim. duas coisas totalmente diferentes, não confundam. Claro, elas vão se complementar pelo uso do método computacional, que é o quê? Que é a máquina, né? Essa interação que ela vai ter homem-máquina. Porém, elas são duas coisas distintas. A inteligência artificial, ela vai perpassar pelo mecanismo inteligente, né? Que a gente às vezes até vê naqueles filmes que se tem, né? Do reconhecimento facial. Ou então, por exemplo, Star Wars, que são filmes que são com essa vertente da inteligência artificial. Ou então Jetsons, né? Que ele até mesmo a Bradesco fez Sim. uma propaganda com Jetsons, né? Passando, então, bem interessante. Ali é um processo de inteligência artificial que a gente utiliza, né? E assim, né? Os dados, em que sentido? São os dados da pesquisa. Esses dados, né? Aqui utilizando esses dados, né? E aí surge o quê? O Big Data. O que é o Big Data? A grande capacidade de armazenar dados. Quantos laboratórios? O que é o. Vamos para explicar melhor. Lembra do disquete? Pronto. Ali se armazenava uma quantidade pequena de dados, né? E aí foi se evoluindo, evoluindo, evoluindo para o pendrive, antes de ser o CD, né? Aí tem só. Gravava até mesmo PDF, um arquivo lá, daquele do. É, eu posso fazer outra pergunta? É porque eu não estou vendo aqui Disse, teve Ah, tá. outro o pendrive, Continua. aí depois teve o armazenamento em nuvem. É porque tem uns delays aqui na transmissão, aí às vezes fica um silêncio. Eu acho que você tipo parou de falar, mas aí depois Os dados do continua. armazenamento. Continuando, tá ouvindo, vocês estão ouvindo, né? Sim. Mas está continuando, tá ouvindo, vocês estão ouvindo, né? Então, surge aí que eu sei que até mesmo tem até uma professora que vai tratar dessa temática sobre dados, que eu vi até essa semana. Mas esses dados é outra coisa. A inteligência artificial, porque é a mineração de dados, né? O cara pode estar trabalhando. Em que sentido, né? É da data mining, né? Da classificação está sendo organizado no processo. Eu digo que essa mineração de dados, ele tem que ter um conhecimento aspecto da ação. Ele precisa ter esse dedo até mesmo para ele debater com profissionais da área da computação. Para mineração de dados, é uma temática que o bibliotecário pode estar trabalhando. E o aspecto da implementação da. Pode estar sendo utilizada, por exemplo, o produto da Alexa, fornecendo serviço de Google Tradutor, de documentos, né? Até mesmo, né, fazendo a inserção de outras ferramentas. Como é que Sim. hoje as bibliotecas estão se relacionando com seus usuários? É, eu posso Oi. fazer a pergunta? Acho que já Estão me parou ouvindo? aqui, não sei, Tá? tá meio travado. Ah, tá ok, vou fazer aqui outra pergunta aqui. Tem um comentário, na verdade, do Paulo Martins. Diz assim: excelente apresentação e temática. Nesse sentido, gostaria de saber se você conhece alguma aplicação prática da IA e as tecnologias semânticas.
Conseguiu me ouvir, Maxon? Tava aparecendo Bom, carregando aqui. essa temática da tecnologia, sem mundo, que é uma temática. Estão me ouvindo? Agora sim. Pronto. A tecnologia da semântica, ela vai passar pelo processo da semiótica, que é o quê? O processo de cognição. Surgem diversos termos na área, tecnologia semântica, tecnologia assistiva, tecnologia cognitiva, ou tecnologia baseada em dados. E aí vai surgindo diversas temáticas. Porém, o termo sempre vai ser o processo de interação homem-máquina. Nunca vai sair disso, tá? E mesmo a autora, que é a Lúcia Santaella, ela estuda o processo, que é o quê? Da relação do homem-máquina, da implementação do chip, né? Que é um, foi, às vezes até mesmo teve outras discussões voltadas a isso, né? E como o ser humano vai implementar o corpo. A tecnologia, ela vai ser muito mais do que isso. Ela vai estar inserida totalmente no homem. Por exemplo, os óculos virtuais, né? Google Glass, que é aquele óculos que faz interação a partir de games, ou interação de realidade virtual. Ela vai passar também pelos processos das tecnologias semântica, ou então da realidade virtual. Isso aí é a inteligência artificial. Não tem para onde correr. Porém, dentro da inteligência artificial vai ter suas ramificações, né, de estudos, como também a ciência de dados vai ter também sua ramificação de estudos. Isso vai ser como a ciência também da informação tem. Max, temos outras perguntas aqui da Biblioteca Surda. Diz assim: qual o título da sua dissertação? E a professora Bárbara Coelho também pergunta: tem um documentário da IBM em português? Sim. Tem sim, tem um documentário da IBM em português que fala da inteligência artificial, é bem bacana. Compartilhar, eu acho não dá para compartilhar Você pode o vídeo, mas enviar aí para a gente os tem links e a gente até recortei compartilha também. uma parte do documentário, sim. Ok? Tem até uma disputa que acontece, né, na IBM entre o homem e a máquina. Por exemplo, eles vão fazer um processo de desafio de implementação de jogos. E aí é a regularização de jogos dentro da cidade lá nos Estados Unidos. A máquina começa a discutir com o homem e aí ele vai jogando ali. É bem interessante o documentário da IBM. Ela vai jogando a máquina contra o homem para ver quem ganha no processo de discussão, de debate. Então é muito bacana vocês assistirem esse documentário. Sim. Porque ele vai tratar os aspectos do que eu estou falando aqui, né? Da inteligência artificial. Inclusive, vocês podem estar acessando artificial IBM Brasil, porque foi traduzido para diversas na língua espanhola, e aí tem também a tradução para o Brasil. Então, vale a pena. É um documentário de 1 hora, mais ou menos, mas aí vocês vão ter entendimento e vocês vão perceber que o que vocês utilizam no dia a dia já está ligado à inteligência artificial. E o título da sua Por exemplo, quem dissertação, que tem a um. Biblioteca Surda perguntou Sim. também. É alfabetização. É, ciência de dados e informação, né? O guia de alfabetização de dados para o Brasil. Esse processo de ampliação, que aí eu vou estar estudando a ciência de dados, né? E como profissional da informação, ele vai estar interligado com esse processo da ciência de dados, né? Então, já vai, como no doutorado já é outra perspectiva, você já vai estudando outras ramificações. Ah, legal. Temos outras perguntas também aqui, que é do Paulo também, de Paulo Martins. Diz assim: de que forma o uso da inteligência artificial pode contribuir para o uso racional da informação no contexto atual? A formação dos novos leitores virtuais? Uma afirmação. Sim, é um processo de discussão, né? Na sala de aula, né? Eu sei que a ciência da informação, né? Por exemplo, no Brasil, ela teve um processo de inserção francesa, né? De suas discussões, teve também influências americanas,
né? Mas a temática da tecnologia ainda no Brasil precisa ser discutida na nossa área. Né? E assim, no Brasil tem os problemas estruturais, né? Políticos que se tem, e às vezes a gente acaba tendo essa dificuldade de acesso. Por exemplo, quando o produto chega no Brasil, ele chega com, por exemplo, o produto da Alexa, ele chega com um valor absurdo, que às vezes a pessoa não vai ter como fazer a aquisição daquele produto. Né? E por isso que o pessoal pega, compra nos Estados Unidos, traz para o Brasil com preço às vezes menor, né? Passa pelo processo da alfândega, custo menor e consegue adquirir. Mas quem não tem acesso democrático a esses perfis, a esses produtos? Porém, né, é o quê? É se formar, é se especializar, é aproveitar essa quarentena que estão tendo diversas ofertas de cursos que são caros, também de inteligência artificial, às vezes você tem que ter certo conhecimento, pagar até por aquele conhecimento. Então, aproveitar, né, que está tendo essa oferta de palestra, de eventos voltados para a inteligência artificial e você comprar imerso ali. Eu digo, essas temáticas já estavam sendo discutidas. Né, de incluir docentes que já fazem essa discussão, mas ser ampliado, né, as tecnologias, ela ser um fator curricular, né, principalmente de discussão dentro do processo formativo, né, não ser apenas uma disciplina que às vezes vai acontecer lá para o quinto, sexto semestre, mas ela desde o início da graduação ter essa utilização prática. Né? Isso aí é por causa do processo formativo, às vezes, processo de sessão. Mas aí é tudo um processo de conquista. Né? Não vai ser um processo assim, ah, vou chegar, embutir, todo mundo vai saber agora o que é inteligência artificial a partir dessa live, né? E pronto. Então, no futuro, eu posso lançar um livro, né, que foi até uma proposta, e aí dentro desse livro tem, não. É um processo de formação, de discussão, né? De construção. Legal, Max. E o conhecimento não para, né? A gente nunca vai estar sabendo de nada. Só a máquina quando a gente acessa, né? Quando a gente faz o acesso ao uso da máquina, ela vai saber de tudo. Porém, a capacidade humana não vai ter esse processo de armazenamento de dados nenhum. Ó, temos outra... É um comentário, na verdade, aqui da professora Bárbara Coelho. Diz assim, Maxon, agora que eu sei que você está se debruçando na IA, vou pedir uma licença ao professor Ray, para você contribuir com esse projeto. E aí tem a pergunta também da Joyce, diz assim, Maxon, quais são as implicações positivas e negativas na organização do conhecimento, mais precisamente os sistemas de organização? Implicações da IA, né? Pode repetir? Ah, sim, posso sim. Ficou bem distante. Quais as implicações da inteligência artificial que podem ser positivas e negativas? Desculpa, vou repetir do começo de novo, novamente. Só um instante. Quais são as implicações positivas e negativas da IA na organização do conhecimento? Está tendo um mais delay. Mais precisamente nos sistemas de organização. Mais prático, né? É um dos fatores. Né? A partir do momento que você dá, né, que você insere dentro do seu espaço, né, principalmente da organização de conhecimento, por exemplo, processar aquela informação de forma mais prática, ágil e rápida, tem faz a consulta do valor, né, e recupera somente aquele material. Mas aí, por exemplo, você pegando, acessando aquele sistema, e aí dentro daquele aparecer, nem que seja um
bibliotecariazinha lá, robozinha, dizendo para você, olha, além desse livro que você está procurando, existem outros livros. O que você deseja procurar além desse? Então, você vai ter um espaço ali de recuperação da informação muito mais amplo, muito mais prático, muito mais atrativo para o seu leitor, porque ele não vai somente ficar ali naquele espaço. Ele vai procurar já outras inserções, né? E, por exemplo, os aspectos negativos, o que eu falo é o quê? O fator técnico, o fator de uso. Né? Se o profissional da informação, é até uma pergunta que eu lanço, o profissional da informação no Brasil, ele tem conhecimento a respeito dessas temáticas voltadas à tecnologia, principalmente a inteligência artificial, a ciência, a serviços digitais, ou ele tem medo da... Porque sempre vem essa discussão, eu tenho medo de que minha área saia disso. Por exemplo, teve uma reportagem do Fantástico, né, que tratou dos profissionais do futuro, inseriu a gente como profissionais do futuro, porém, percebi que houve esse fator de expansão, de oferta, de procura muito maior, mas o profissional da informação ainda no Brasil tem medo. Tem esse medo, acho que, de discutir, de perceber que vai tomar espaço. Não deve ter esse medo. Eu acho que, eu penso assim, desde quando fiz esse processo de entrar na área, de estudar, até mesmo conhecer outras áreas, né, eu me pergunto por que que o profissional da informação no Brasil tem esse medo, né, de estar estudando essas temáticas, ou de estar se debruçando e tendo curiosidade ainda mais essa temática, de que, não, eu vou trabalhar somente no processo técnico. Mas dentro do processamento técnico lá, de catalogação, classificação, por que você utilizando desse fator seria muito mais atrativo para o seu usuário? Seria muito mais benéfico, muito mais bom para ele. Também temos agora um comentário do Glaucio Antônio 025. Diz assim, sobre a mineração de dados, Lancaster, no prefácio do livro, Indexação e Resumo, ele diz que é sinônimo de Knowledge Discovery, descoberta do conhecimento. E outros termos novos e que de alguma forma a biblioteconomia e a CI já tratava. Muito interessante o prefácio. Legal, assim, essa questão que o Glaucio está falando de knowledge knowledge discovery, que teve um certo tempo que eu estava estudando sobre KDD, né? Knowledge Discovery in Database. É justamente tipo assim, parece que, na verdade, os termos atuais, eles só tiveram um upgrade lá na IBM, vinham de uma cultura de mineração de dados e de KDD, né, que é Knowledge Discovery in Database. Então, tipo assim, eles ainda se utilizam dessas técnicas para estruturar as análises de dados que são feitas atualmente. E assim, o bibliotecário, como você falou, né, tem que expandir a sua área, ele tem que ir atrás, ele tem que buscar essa formação complementar, porque a análise de dados, ela não vai exigir também só um conhecimento técnico, né, de programação. Ela vai exigir também uma bagagem para a pessoa interpretar aqueles dados, né, trazer análises interessantes. E é isso daí mesmo. Tipo, inteligência artificial, né, também é fantástico, eu adoro esse tema. Sou sujeito para falar. É um processo formativo, né? A partir do momento que você conhece um pouquinho e implementa esses aspectos, né, de estudo, né? Às vezes sai do romantismo e parte para a parte prática, né, do agir, enfrentar esse medo, de conhecer, você acaba vendo que a nossa área ela está perpassando por quase tudo, né? Por exemplo, vai ter até alguns eventos, o Medinfo, que é uma área de medicina com ciência da informação, né? Tem outros eventos também que acontecem, eventos de documentos digitais, então, de outras temáticas também. Então, é um processo formativo que você está buscando, né?
os assuntos e os termos, eles Sim. não surgem do nada. Né? Existem pessoas que embutiram esses termos, né? implementaram esses conceitos, e a partir do momento, com o processo de evolução da ciência, da tecnologia, isso vai se ampliando, isso vai se construindo. Por exemplo, quando vocês voltarem para os trabalhos ou unidades de formação, o processo de trabalho vai ser muito, vai ser totalmente outro. Legal, mano. Pós-pandemia. A gente vai estar, a gente foi meio que teve que fazer ferramentas. Legal. Ó, muito legal aqui a participação do pessoal aqui. Agradecemos todos os comentários, todas as perguntas que foram feitas aqui. O Paulo aqui está se desculpando aqui pelos emojis de carinho aqui. Tranquilo, Paulo. Abraço, Miguel, também está assistindo a nossa live aqui. Tem ganhado notoriedade na ciência da informação, né? Você trazendo essa proposta aí, a gente percebe aí já um grande marco aí, né? Um grande ponto aí de início aí na nossa área. Então, com certeza a gente vai lhe consultar aí. Pessoal aí que tiver dúvida, manda e-mail para o Maxon aí para ele responder esses questionamentos, né? Porque possivelmente ele está bem aprofundado, né, sobre esse conhecimento de inteligência artificial. Isso é muito legal, sabe? Eu lembro quando eu vi você a primeira vez foi no Enebit lá em Recife, a gente conversou alguma coisa assim, eu não lembro bem. Mas muito legal, cara, ver hoje assim você tá estudando essa temática aí de inteligência artificial. É muito interessante mesmo, assim, muito legal. Eu gosto muito dessa área também. Se você tiver alguma coisa para falar, fique à vontade, suas contribuições finais. Eu já fiz os meus agradecimentos. Não, eu que. Tá, desculpa. Não, e assim, eu que agradeço, né, por vocês terem feito esse convite do estudo da temática artificial, que é uma temática que eu estudo há bastante tempo. Não é bastante tempo, não, é recente, mas fui me envolvendo cada vez mais e percebendo que no Brasil, né, a gente não tem esse processo de estudo. Né? E bacana também a participação pessoal, e perceber que, pelo menos, um tio que deve procurar essa informação e não terem medo de estar estudando a tecnologia, de estarem percebendo, embutindo isso nos seus ambientes de trabalho, seu ambiente profissional, né? Tá discutindo essas temáticas, se envolver cada vez mais, por exemplo, tá aí, é um processo de construção cognitivo. Então, agradeço bastante. Gente, vou deixar uns recadinhos aqui. Se vocês puderem, se inscrevam no nosso canal no YouTube. A gente está disponibilizando as nossas lives todas lá no canal do YouTube. Podem se inscrever. Temos também a nossa página no Facebook. Também vocês podem curtir, estar seguindo a nossa página. Sempre estamos compartilhando as notícias das lives também. E nos seguir aqui também no Instagram. Nós também agradecemos muito o apoio de vocês. A gente já está chegando quase a 2 mil seguidores. Falta muito pouco. Então a gente gostaria ainda muito mais desse apoio de vocês. Nós agradecemos imensamente a você, Maxon, pela sua fala, pela sua contribuição. E desde já, né, ficamos disponíveis aí, eu, Joyce, Djaldo, para qualquer contato que você queira fazer a respeito de pesquisa, de produção de algo do tipo. A gente está 100% disponível também. Muito obrigado. Valeu! Amanhã temos a nossa live também. Vou fazer aqui um anúncio. A produção tá falando aqui para eu anunciar aqui a live de amanhã, gente. Só um instante aqui. Deixa eu pegar minha cola. Ah, sim. Amanhã temos uma live muito interessante sobre educação financeira, com o Bruno Mach. Ele é matemático, formado aqui pela USP, fez. Ele está concluindo agora o doutorado e ele vai falar sobre essa temática super interessante, gente. Estamos em tempos atuais, precisamos refinanciamento, né? Sim. Então é isso, Maxon. Legal, muito bom falar com você. Vamos continuar aí, nos contactando aí para qualquer outra coisa. Valeu? Obrigado. Um abraço forte para todos. Obrigado. Até mais, gente. Tchau, tchau. Muito obrigado. Tchau, tchau. Boa. Tchau, tchau.